vida sem amigos, sem um lar. Ferida aberta pra jamais cicatrizar. Maria, quando se encontrou com o Salvador, provou a pura essência do que é o amor. Cobrar impostos era sua ocupação. Roubava parte de toda a arrecadação. Quando o mestre o chamou, Zaqueu se transformou. Devolveu ao povo tudo aquilo que roubou. Não há poesia, nem tampouco uma canção, pra expressar a gratidão de quem recebeu perdão. Se transforma e as forças se renovam quando há encontro com Jesus. Tomou pra si a esposa do seu próprio amigo, em terreno inimigo. Davi chorou ao perceber a situação, mas Deus falou: ele é conforme o meu coração. Pra quem achar que já não existe mais jeito, Jesus aceita o pecador sem preconceito. Jesus Cristo sempre à frente, a culpa é retirada, feridas são curadas e a paz do céu invade a alma. Não há poesia, nem tampouco uma canção, pra expressar a de quem recebeu perdão. A vida se transforma e as forças se renovam quando há encontro com Jesus. A vida se transforma e as forças se renovam quando há encontro com Jesus.